Fala galera, aqui é o Rafa do Video Hero e nessa aula a gente vai ver como capturar a tela do seu Mac usando o QuickTime Pro. <music> uma das últimas aulas a gente mostrou como capturar a tela do seu PC usando um software gratuito chamado Active Presenter. E se você precisa de um software desse tipo, a gente vai deixar o link dele aqui na tela. Mas apareceram nos comentários dúvidas para como capturar a tela do Mac no computador da Apple. E a gente tem boas notícias para você: se você precisa capturar a tela do seu Mac, você pode usar um próprio software que vem junto com o seu Mac chamado QuickTime. E essa opção está escondida aqui no menu File, chamado Screen Recording. Então, pessoal, gravar vídeo no Mac é muito simples. A gente vem aqui no Launchpad, QuickTime Player e vemos aqui em File, New Screen Recording. Só isso. Quando você clicar aqui, ele vai dar a opção de escolher qual microfone você quer usar para gravar. Você clicar aqui, na setinha para baixo, ele dá que esse, é, esse é o microfone interno do computador. Se você tiver um microfone conectado, como por exemplo eu estou usando um Audio Técnica 2020 USB, ele vai mostrar aqui. Ou se você não quiser gravar áudio, simplesmente clica none. Fez isso? Clicou aqui para gravar e pronto. Aqui se você preferir, você pode escolher a área da gravação, se você não quiser gravar a tela inteira. Se você quiser gravar a tela inteira, simplesmente clica na hora de gravar, clica em qualquer lugar da tela e pronto. Então tudo que eu fizer a partir de agora vai estar sendo gravado. E aqui eu posso parar a gravação vindo aqui no ícone do QuickTime clicando é, stop a minha gravação já vai mostrar aqui embaixo tudo que eu fiz eu posso vir aqui em file save dá o nome do meu arquivo por exemplo captura 01 e pronto você já pode fazer upload dele para o YouTube ou se você quiser adicionar uma trilha no iMovie ou qualquer software de edição você também pode é, usar esse arquivo uma das limitações do QuickTime é que ele não grava o áudio do sistema. Por exemplo, se eu resolver tocar um vídeo do YouTube aqui, ele não vai gravar esse áudio. Um dos jeitos de contornar essa limitação é usando um software também gratuito chamado Soundflower. Então, a gente pode vir no Safari, vir aqui e digitar Soundflower. Vamos ver o que retorna. Clicamos aqui no primeiro link. E a gente pode baixar clicando download Sunflower. Pronto, agora a gente pode instalar ele, vindo aqui nos downloads, clicando aqui e dando um duplo clique para começar a instalação. Um dos detalhes é que a gente vai precisar reiniciar o computador no final da instalação, então isso é bem importante. Eu vou clicar em Install e assim que o computador terminar de reiniciar com o software instalado, a gente volta à explicação. Assim que o computador reiniciar, o que a gente vai fazer é vir aqui nas Preferências de Sistema, nas Configurações de Áudio, ir aqui na barra de saída e trocar de Internal Speakers para Soundflower 2 canais. Isso significa que todo o áudio que supostamente iria para as caixinhas de som agora está sendo redirecionado para o Soundflower. Vamos fechar, vamos abrir novamente o QuickTime, começar uma nova gravação e vocês vão perceber que existe uma nova opção de áudio chamada Soundflower 2 canais ou Soundflower 64 canais. A gente vai usar Soundflower 2 canais, que foi a opção que a gente acabou de escolher, lembra? A gente veio aqui no Sound e escolheu Soundflower 2 canais. Então, tudo que tocar na caixinha de som, que supostamente iria tocar na caixinha de som, agora vai ser gravado. Eu posso clicar para começar a gravação, cliquei em qualquer lugar da tela e vamos gravar qualquer coisa. Como vocês devem ter percebido, o áudio não está tocando na caixinha de som mais, porque ele está sendo redirecionado para esse software. Se você quiser escutar o áudio, o que a gente precisa fazer é abrir esse software. Então eu venho aqui Soundflower. Ele vai abrir aqui no canto superior. Vocês vão clicar aqui e vocês vão falar para monitorar o áudio na caixinha de som. Building Output. Quando vocês fizerem isso. Agora a gente pode escutar o áudio. Além dele estar sendo gravado é, na captura de tela do QuickTime. Novamente que você pode cancelar. Novamente você pode terminar a gravação. E agora a gente tem o áudio gravado junto com o meu vídeo. Agora, se você quiser fazer algo um pouco mais complexo, que é gravar não só é, o áudio do sistema, como gravar a sua voz no microfone, como é que você faz? Para você fazer isso, eu vou fechar essa gravação aqui. Não precisa salvar para mim por enquanto. Se você quiser gravar tanto o microfone quanto o áudio do sistema, a gente vai usar um software é, também nativo do Mac chamado. Mid Setup. Então eu venho aqui no Launchpad, começar a escrever Mid Setup. Então vem aqui e assim que abrir o que a gente vai fazer é clicar no sinalzinho de mais e clicar Create Aggregate Device. Cliquei aqui e aí você vai escolher agora não só o Soundflower que é o áudio do sistema, como você vai escolher o seu microfone no caso ou se você tiver um microfone USB, eu clicaria aqui. Ou se você for gravar no seu microfone nativo do seu computador, você pode clicar aqui. Podemos fechar agora o software aqui e vamos abrir novamente o QuickTime. O que vai acontecer é a gente vai ver uma nova opção aqui chamada Aggregate Device e se você selecionar essa opção, a gente vai gravar não só o áudio do sistema como o microfone. Simultaneamente, repara inclusive ó, que ele já está é, pegando o áudio do meu microfone. E se eu começar a tocar o áudio aqui, ó, mesmo sem eu falar nada, repara que o medidor de volume está mexendo. Significa que o áudio do sistema está sendo é, capturado também. Então, aproveitem esse recurso do QuickTime que é muito fácil de usar o software é bastante leve e você não precisa também instalar nada. E se você tem alguma dúvida de vídeo, deixe ela aqui nos comentários que a gente vai respondê-las e inclusive assine o nosso canal para não perder nenhuma das respostas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo.